Salve galerinha, mais um vidão brabo pra vocês. Aí, um golzinho bolinha, vermelho, do jeitão, baixo com força galera. Um projeto aí bem bacana e bem diferenciado aí do nosso amigo Felipe, que já faz um tempo que ele tá com esse carro e tem bastante coisa pra ele contar pra gente, beleza? Se você é novo no nosso canal, dá uma consultada nos nossos vídeos, vê se você se identifica. Se você se identificar, já se inscreve e vem fazer parte dessa família que é Stark Filmes. Beleza? Sem mais delongas, partiu o vídeo. E olha só, rapaziada, que gracinha. Bolinha. Olha. Vermelho naquela altura. Esse vermelho aqui tá parecendo meio diferente de original, hein? Vamos descobrir? Fala, Felipão. Ei. Como você tá, mano? Suave. Tranquilo? Tá? Tranquilo. Só de boa? Tranquilo. Finalmente conseguimos gravar, hein? A naveira. Demorou. Demorou. E apareceu, mas parece que antes que a gente ia gravar tava meio verde, não tá maduro? Madurou. Amadurou? O verde madurou. Ó, tá com a camiseta até pra combinar. Ah, tem que ser, cê, né? Você tá doido. Vermelho é a cor do momento, né? Falei. Agora é verdade. É verdade. Vermelho é tudo vermelho, né? É isso aí. Bacana. Galera, pra quem não sabe, esse aqui é um projetinho do Felipe. Era uma outra cor, vou pôr uma foto aqui pra vocês, ó. E ele já deu aquele upgrade. Vamos deixar ele contar pra gente o ano e tal. Que ano que ele é, Felipe? 97. E ele é APzinho? Não, que é AT, AT 1.0. ATzinho, 1.0. AT, econômico. Show demais, né? É, tranquilo, isso é de boa. O meu cunhado tinha um que era daorinha demais, mano. E como que foi aqui o seu projeto? Você catou e já trocou de cor? O que você fez primeiro? Conta pra gente, o que, fiz que foi feito? Tudo, praticamente, mano. O carro tá feito tudo. Sério, mano? É, ele era verde, acho que faz um mês atrás era verde. Original. Original, a cor Sim. original. Eu gostava do verde, mano, mas daí esse dia eu tava parado na garagem de casa e falei, caralho, esse cara fica bonito, acho que o vermelho. Sim. Falei, ah, vamos fazer um teste. Aí eu pintei de vermelho e saiu. Esse daí. Ai, que bacana, mas é tudo, mano. O trampo tudo feito. Mas você foi feito em casa? Nada. Nossa, e tem uns pigmentos, mano. Tem pigmento. Olha, que foda, rapaziada. Um flake, né, que se chama? Ah. Olha, mano, cadê o seu flash aí? Olha, galera. Mano, isso aqui no sol, meu amigo. Que bacana, mano. E a bolha aqui? É porque você levantou muita mecânica? É, foi levantado muito o motor, né? Teve que Sim. fazer, não teve. Ah, teve que outra fazer. Coisa. Da hora. Mano, o que, que você tá andando aqui? Tá andando na ar, na ar. Fixa? Ar. Arzinho. Ar. Tem que ser. Ar. Tem que ser. O que temos pra hoje é ar. O que temos pra hoje. E ele zera no chão, mano? A traseira zera. Nossa, olha essa traseira. Você tá doido, meu amigo. E pensa em zerar a frente, mano? Sim, mano. Tem que fazer uns trampinhos na frente, vai ter que levantar copo. Daí é só. Ah, ele zerar. Limitou no limitou, copo. Limitou no copo, mas o resto atrás deu tranquilo pra. Bacana. E você fez caixa de roda, essas quatro. Coisas? As quatro caixas foi feito. Quatro, Sim. né? Feito, levantado assoalho. Levantou assoalho também. O que mais? Tudo levantado assoalho. Dá pra ver? Ah, eu acho que não dá pra ver muito bem, ó. Ah, mas foi um trampinho bem feitinho, né? Tá ó. Sujo isso aí, mano. Mas é levantado, tchê. Cara, não dá nem pra perceber. Olha que da hora. Muito top o trampo, hein, mano? E o que mais? Levantamento de mecânica, assoalho, quatro caixas de roda, longarina. Longarina, bandeja slim. Bandeja slim também? Slim. É. Foi. Escape. Tá. O escape é na frente também, ó. Onde que sai o escape aqui, ó? Ó, o escape aqui, ó. Eu não quis, eu acho feio aqui no para-choque, eu falei, ó, faz no canto ali, ó. Que bacana, mas é um difusorzinho ou tá no. Não, tem dois. Tem dois ali no, pra abafar um pouco, senão fica muito barulho. Muito ardido, né? Fica muito barulho. Da hora. Que bacana, mano. E na parte de preparação foi isso, então? Foi. Assoalho, quatro caixas de roda, longarina, motor. Motor, extremo. Foi tudo feito, mano. Carro, bandeja. Tudo, trampo feito pra andar baixo. É dessa altura. E o tanque? O tanque é no mala. No porta-mala? Vamos lá. Ó, já tem um projetinho no tampão aí, né? É. Símbolo da Volks. Ai, que malinha mais daorinha, mano. Tô querendo pôr um somzinho ainda aí, mas. Um triozinho, será? Uma caixinha? É, só pra fazer um. De canto, assim, não sei, né? Aí fica da hora. Só falta uma caixinha isso aí. Bacana. Aí o cilindro, as coisas, tá tudo embaixo. Tudo embaixo. Os caras fez o trampo do caramba aqui, ó. Ó. Olha. Tanque, compressor, bloco ali, ó. Tudo ali. Nossa, o seu tanque daí ficou redondo? Ficou redondo. Aqui era com o step. Sim, mas era. E o step daí? Step foram pra chamar os amigos. Aí já era. Então esse é o seu tanque? Aqui é o tanque. Olha, ficou galera. Ficou grande pra caramba. Ficou 60 litros esse tanque. Perfeito, hein? Parabéns. Você é louco.
Uma ideia bem diferente, né? Eu nunca vi na vida. Tanque redondo, mano. É. Não tinha o que fazer, deixar assim embaixo e ficar pegando muito. E ficou de quantos litros o bagulho? Ficou 65, 62. Caramba, por aí, ficou grande. Mano, ficou achei grande. Que tinha ficado tipo uns 40. Teve que trocar a boia também, coloquei do Fox, porque a original não dava. E mede certinho, mano? Mede certinho. Que da hora. Ligou lá, mede certinho. Show certinho, demais. Certinho. Eu já senti o drama aqui, hein? Esses bancos aqui de Gol G5? Gol G5, Gol G5. Da linha Banco. G5, na verdade, né? E o... E aqui, você montou o quê? Painel? Ali o painel do G3. Ah, você colocou lá o painel mesmo do G3. O painel do G3. Só falta a moldura ali. Sei. E o console aqui é do G3 também. Ah, o console do G3 também? É, o console do G3. Que da hora, mano. Um multimídia. É, multimídia. Só pra... E de resto, resto originalzinho. É original. Bacana. Os de trás também, né? O G5, né? Uhum. A caixa onde pega ali, ó. Cadê? No canto aqui, ó. Caramba, ó o bagulho. Será que ficou monstruoso? Vamos lá, tudo galera. Trampinho, tudo acabadinho, chefe. Você é louco, que top, mano. Parabéns, ficou lindo demais. As rodas, pra quem não lembra, são as famosas Monique, né? É isso, 18. 18, que perfilzinho que você tá usando? 165-40. Roda liso, mano. Tranquilo. Mostra pra gente essa altura aí de rodagem. De roda, vamos ver. Eu não tô mentindo, os caras sabem. Ó, sem mentira, hein? A galera vai comentar aqui embaixo se for mentira, hein? Já roda assim, ó, suave, sem pegar em nada. Sem pegar em nada. Nada. Aqui roda de boa, de boa, de boa. Liso. Liso. Que bonito, mano. Olha isso, rapaziada. Ele levanta bem também, ó. Qual o mais alto? Tipo, passar uns buracos, uns bagulho. É. Aqui tudo alto dele. Esse é o mais alto. Aqui tudo alto. Nossa, você fica bem alto, né, mano? Fica, levanta bem aí, tá? Olha, rapaziada. Que da hora. Vi que na frente aqui também você colocou um farolzinho do GTI. GTI. Tá bacana, né? Muda a frente do carro, né, mano? Pega a seta conjugada ali, nossa. Setinha conjugada, os menininhos. Que bolinha, hein, Felipe? Mudou tudo, hein, velho? E você tá quanto tempo já com ele? Já faz uma cota, né? Faz 6 anos. Seis anos de projeto. Comecei devagarzinho, rodas 15. Sim. Foi mexendo, cortando tudo. Meu Deus. Ah, não pode ter dó de cortar, tem que cortar. Se tiver dó, não vai. Deu ruim. Estamos aqui com a nossa parceira ali, cameraman. Fica calado, não quero falar com bandeirantes, com ninguém na frente das câmeras, tá bom? A traseira vai que vai, hein, mano. Sem traseira, massagem, zero. Velho. Zero. Caramba, mano. Traseira zero. No talo que fala. Felipe, parabéns pelo seu carro aí. Valeu por ter disponibilizado aí, sair da sua casa, vir aqui no Domingão, né? Quer dar um salve pra alguém, agradecer? Então, agradecer o Rodrigo da Sorobaixo aí, que fez o carro praticamente inteiro. Sim. E a galera aí que anda junto. Se não vou dizer nome, que é muita gente. Se aí, não, mas... esquece, né? É nome aí. E é isso aí, rapaziada. Deixa aí nos comentários aí o que vocês acharam do Bolinha. Vou deixar o Instagram dele aqui pra vocês. Qualquer dúvida, chama aí. Olha que coisa mais bonitinha. Lindo demais, né? Já sabe, né? Starks Filmes, sempre eternizando momentos. Falou!